Gente, que escrotidão. Eu não vi lá em cima. Eu não vi que estava acabando o vídeo, entendeu? E o Instagram tinha parado de fazer isso. Eu achei que quando tinha mais de 1.000 pessoas ele não parava, mas não é não. Eu acho que é aleatório mesmo. Eu acho que é aleatório. Essa coisa de do nada ele. Muito escroto, né? O Instagram. Instagram, muito escroto você. Muito escroto. Muito escroto. No meio de uma música tão foda dessa. Vou esperar vocês voltarem aqui, tá? Muito escroto isso. Muito escroto o Instagram. Muito escroto. Quero ver se em live de sertanejo também essa putaria que vocês fazem comigo. Seduzir? Sim. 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 Ainda mais com Flavinha pedindo, imagina. Vou até procurar aqui, porque eu troco a primeira com a segunda. Flávia Oliveira não pede, manda. Então vou procurar aqui a letra de seduzir, mas eu vou cantar que eu tava cantando, tá? Antes. Vou só deixar aqui no gatilho. Seduzir. Tá. Vamos lá. Flavinha, antes eu vou terminar o que eu tava fazendo, tá? Um olhar, uma luz, ou um par de pérolas, mesmo sendo azuis, sou teu e te. Nossa, perdi o tom num grau. Peraí. Um olhar, uma luz, ou um par de pérolas, mesmo sendo azuis, sou teu e te devo por essa riqueza. Achei o tom. Uma boca que eu sei, não porque me fala lindo, e sim, beija bem, tudo é viável. Pra quem faz com prazer, sedução, frenesi, sinto você assim, sensual, árvore, espécie escolhida pra ser a mão do ouro, o outono traduzir, viver o esplendor em si. Tua pele um bourbon me aquece como eu quero, sweet home. Gostar é atual, além de ser tão bom. Um olhar, uma luz, ou um par de pérolas, mesmo sendo azuis, sou teu e te devo por essa riqueza. Uma boca que eu sei, não porque me fala lindo, e sim, beija bem, tudo é viável. Pra quem faz com prazer, sedução, frenesi, sinto você assim, sensual, árvore, espécie escolhida pra ser a mão do ouro,
o outono traduzir, viver o esplendor em si. Tua pele um bourbon me aquece como eu quero, sweet home. Gostar é atual, além de ser tão bom. Ai, eu amo essa música muito. Maju! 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 Maju do céu! Não acredito. Eu não acredito. Meu Deus, mulher, você não vai. É brincadeira, mulher. 2h22 da manhã. Oi, meu amor. Que coisa linda, Que saudade de Terezinha. você. Que saudade também, amiga. Meu Deus, eu tô toda maquiada ainda. Tenho que tirar essa maquiagem pra dormir. Eu tô Você tá... de Não, mas que tirar pra quê? Olha aqui, esse olho verde aqui na nossa cara. Eu vou dormir assim, com essa maquiagem na cara, não pode não, amiga, Não, senão eu me tira quando for senti. dormir, mas deixa pra gente. Oh, meu Deus, essa coisa mais linda desse coração. Que saudade, Tereza, Eu vou meu botar um Deus. filtro para falar com você que eu não tô o quê? Eu não tô morta. Eu não estou morta, Maju. Amiga, te amo tanto. Tanto, tanto, mas tanto. Ó, a gente tá fazendo Djavan. Oh. A gente tá Deixa eu fazendo ver. Djavan. Eu comecei com luz, fiz o luz inteiro. E aí depois joguei pra galera. A gente tá trocando aqui, cantando várias canções dele. E é a primeira vez que você entra aqui na minha live. E eu tenho uma fala que é minha live, minhas regras. Eita, meu Então você Deus. pode o quê? Cantar o que você quiser. Você pode cantar Djavan? Pode. Quer cantar uma que não seja Djavan? Pode, amor. Você pode qualquer coisa. Então tá bom, meu Deus, Tereza. Eu já ia dormir, Tereza. Meu Deus, Então, bom. canta e dorme. Tá bom, vou cantar. Meu Deus. Lilás. Lilás, lilás, ninguém cantou. Lilás, ninguém cantou. Lilás, ninguém cantou. Lilás, ninguém cantou. Maravilhosa. Vê cá, eu tô sabendo dos comentários, viu? Que tá rolando várias festinhas aqui, o povo tudo se amando na sua live. Que Só coisa quem não se ama linda. aqui sou eu, meu amor. O resto dá uma pegação tremenda aqui. Você não tá entendendo. Meu Deus, eu amo esse povo. Eu amo muito esse povo. Itaquésia, Roberta Sacchi, Roberta tá Capilano. também? Tá! Eita porra! Aqui, eu tô vendo ela comentando horrores. Peraí, Ili. peraí. Ili, olha aqui, Robertinha! Ó, Ili, Roberta! A gente tá em casa! É Canta brincadeira. Lilás, pelo amor de Deus! Canta Lilás! Bom. Amanhã, outro dia, lua sai, ventania, abraça uma nuvem que passa no ar, veja brincar, deixa passar, e no mar de outro dia, seu olhar surgia nas pontas de estrelas perdidas no mar, pra chover de emoção, trovejar, raio se libertou, clareou muito mais, se encantou pela cor lilás, prata na luz do amor, céu azul, eu quero ver o pôr do sol, lindo como ele só. E gente pra ver e viajar no seu mar de raio. Vem comigo, você. Eu quero ver o pôr do sol, lindo como ele só. E gente pra ver e viajar no seu mar de raio. Lararara, lilás. Lilás. Oh, meu Deus, que amorzinho. Ah, agora eu vou ganhar a noite. Agora eu vou dormir pleníssima com esse olho Vai verde. dormir, amor. Eu tô
Eu tô amando essa sombra verde, cara. Menina, se amar aqui no bolo também, ó. É brincadeira. Ó, capilé! Olha aqui! Letrux. Olha Menina, lá, essa música deu gatilho, Johnny Boy. Amor, olha só, a porta tá aberta, tá? Sabe assim, quando a porta tá encostada? Nem bate, entra. Passou pois aqui, você entra. tá bom, meu amor. Eu vou voltar aqui nessa live, viu? Eu só não vou ficar aqui agora que eu tô muito morta de sono. Não, você foi linda, Beijo, cantou Lilás, ninguém tinha cantado Lilás. meu Deus. Te amo tanto, amiga. Eu Que também. saudade de você. Fica um beijo no seu coração e um abraço virtual Um da beijo, gente. meu amor. Boa noite, Beijo. minha linda. Você e Boa todo mundo. noite. Sim, beijo. Maju, caralho. Peraí, cadê Robertinha? Te amo! Peraí, gente. Não, só um instantinho. Peraí, Roberta, só um instantinho. Tia Márcia, você tá vestida? Eu tenho que perguntar isso, gente. Que eu cliquei nela, eu nem perguntei se ela tava vestida, se não tava. Ai, Tia Má. Eu sou tão fã dessa mulher, gente. Você não tem noção. Como ela é maravilhosa. Ela é muito maravilhosa. Ô, Cara meu de maluca. amor. Minha diva. Diva maravilhosa, linda, grávida, linda, linda! Bom, a gente fala bom dia, boa noite, fala como? Você fala o que você quiser. Eu vou fazer a live, sabe que eu vou fazer a live? Dentro do banheiro pra não acordar. Sentada aqui. Mas Você é eu uma nem tô fazendo rainha. nada. Você é Nem uma tô fazendo nada. rainha. Ela tá no Oh, obrigada. banheiro, gente, pelo amor de Deus, cara. Que é pra não acordar. Deixa eu falar uma coisa. Sou muito sua Fala. fã. Eu sou muito sua fã. Não, esse texto é Eu meu. tava, eu queria, eu ia ficar aqui caladinha assistindo. Eu tava quase recusando, mas achei que Não. ia ser muito Não. errado da minha parte não poder dizer ao mundo o quanto que você é foda e o quanto que suas lives tem sido um bálsamo para muitas pessoas. Eu sei que é uma live que tem pegação, que tem carinho, que tem política, que tem formação. Então, eu queria te dizer que você está fazendo um grande trabalho social e tem oportunizado para a gente a possibilidade de conviver mais de perto com um grande talento que é você. Você é muito maravilhosa. Queria muito te dizer isso. Posso responder você? Você tem Não. que estar tarde. Você é gestante. Você tem que estar dormindo, descansando. Minha filha, Te eu acordo. amar. Eu durmo cedo. Qual é o meu problema? Eu durmo muito cedo. As pessoas acham que eu sou a maior roeira, que eu sou a maior coisa. Eu durmo cedo e acordo muito cedo. Tem horas que eu acordo esse horário. Entendi. Você, eu conheço você há muito mais tempo do que você me conhece. E os seus posts, as coisas que você escolhe para falar, você não só empodera as mulheres, você conversa com a gente quando a gente está na merda, sabe? Quando a gente está num lugar que a gente não quer estar. Ninguém quer estar naquele lugar. E aí você vai lá naquele lugar, pega a gente, bota no colo e fala assim, ó, eu te entendo. Isso não tem preço, entendeu? Isso não tem preço mesmo, mesmo, mesmo. Porque você fala com pessoas que estão num lugar emocional que a gente não tem nem coragem de falar que tá ali, ô Maíra, entendeu? É Eu muito foda. só vou te corrigir de uma coisa, porque deixa eu te falar, eu sou jornalista e eu era repórter do À Tarde. Eu já te entrevistei por telefone, quando você vai fazer um show aqui, Tereza Cristina com Caetano, canta Caetano, que agora não tô lembrando direito, que eu tô com sono. Ah, quando eu fui fazer o show na Concha? Eu já Era te. você, Maíra? Ah, para! Então, minha filha, você não me conhece antes de você. Muito obrigada, eu queria te dizer isso. Deixei você falar, porque eu sou educada, mas estou aqui contando a verdade, meu amor. Um monte de gente eu já entrevistei. Tem gente que era um cu, já teve muita gente que eu entrevistei que era um cu, que era chata e que agora eu vejo coisa. E você não, você é super fofa, educada,
sabe, muito atenciosa. Eu sou, minha filha, eu tenho um negócio aqui que eu guardo tudo, que eu sou fuxiqueira. Eu te amo muito, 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 muito. Eu também te amo, te admiro muito. O pessoal do Potências Negras está aqui na live pedindo para a gente falar. Salve, Potências Negras. Potências Negras, Potências Negras. Olha, esse grupo eu agradeço e eu fico com o cu na mão sempre, porque como eu tô dormindo muito tarde, eu acordo e eu não consigo lá interagir. Eu falo, caralho, te amar, vai me tirar do grupo. Não. Todo dia, todo Tem, dia. ai, tem alguma. Ai, você, Conceição Evaristo, tem gente que a gente não vai te dar só para a gente se amostrar que está no grupo. Entendeu? Eu te amo, minha irmã, eu te amo muito. Obrigada a você. O pessoal tá pedindo aqui para eu cantar. Eu, em respeito ao público, eu não vou cantar. Porque se eu cantar, acaba a sua live, minha filha. Porque Pede alguma Deus. coisa. Pede uma coisa, então. Ah, eu posso pedir? Pode. Ai, eu sou. Ai, gente, sabe o que é aquela coisa que faz você ficar agora? São tantas músicas que mexem comigo. Porque eu sou uma menina preta de Salvador. E você sabe que a música pra gente é. É como que se fosse a nossa possibilidade de não desistir. Eu sempre acho, eu sou neta de músico, né? Eu sou desafinada demais, mas eu sou neta de músico. Eu venho de uma família muito musical, sabe? E eu cresci tendo a música como companhia, sabe? Então não sei, eu fico mais, eu tenho Djavan, o pessoal tá aqui me pedindo para eu pedir Djavan. Poxa, mas eu sou uma menina preta, né? Eu quero que você cante para mim qualquer música do Iley Aê, que eu vou estar satisfeita. Vou pensar. É Tá. bom porque eu vou chamar a Robertinha agora, vou pesquisar aqui e vou cantar uma do Ilê para você. Tá. Então pronto, Tá? faça isso que eu vou ficar aqui quietinha, acompanhando. Mas se você quiser cantar também, um amor puro, com a música que mexe comigo, minha filha, porque eu ficava sonhando o dia que eu ia ser o amor puro de alguém que eu enquanto mulher preta, achava que nunca seria amada. Cresci, né, nessa dependência, mas essa música sempre mexeu muito comigo. Ela é uma música que é do final da minha adolescência, né, início da minha juventude. Tá bom. Maravilhosa, viu? E mande um beijo para sua mãe é uma gostosa. Viu? Eu Um tenho que falar beijo. isso com ela. Ela tá dormindo, mas eu vou falar com ela. Amanhã. Eu não sei se eu falo amanhã de manhã, eu fico toda confusa, poxa. Sua mãe é uma gostosa, diga ela, viu? Tá bom, tá bom. Beijo. Com a cara de furico que você me chamou, eu gosto muito de você, que eu atendi com a cara de cu da zorra. Ô, minha filha, desculpa eu falar cara de cu em sua live, viu? Beijo. Beijo, meu amor. Tchau. Maravilhosa. Gente, eu amo a Tia Má, mas eu amo tanto. E ela me colocou num grupo que é um grupo só de preto foda. Foda. É só gente foda, sabe assim? Luana Xavier, o Marcos Valentim, do Sport TV, a Carla Mota, filha da Zezé Mota. É só gente foda, assim. E aí, volta e meia tem uns paredões, sabe? Que ela tira a gente que não interage e tal. Quando tem o um paredão, eu fico. Meu cu não passa nenhuma agulha. Com medo de sair do grupo, porque é tão foda. Potências Negras. Kézia também é do Potências Negras. É um grupo maravilhoso, maravilhoso, que me ensina tanta coisa, tanta coisa. Eu quase não falo nada, mas eu só entro para aprender, sabe assim? Para aprender coisas ali. É muito maravilhoso, muito maravilhoso. Cadê Roberta? Robertinha, põe um fora Bolsonaro aqui, meu amor, que eu clico em cima de você. Marichi! Oi, Delmo Meireles. Tô toda toda, gente. Pode deixar seu cu tranquilo. Ai, eu não aguento. Eu não aguento essa mulher, gente.
Gente, o que que Jefferson quer falar comigo a essa hora, gente? São 2h35 da manhã. O que que Jefferson quer falar comigo? Eu não tô. Tereza, O o que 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 é você isso? quer comigo, garoto? Eu tô na cama. Eu só vou dar um beijo para você, que eu adoro o Djavan. Eu cheguei atrasado hoje. Atrasado não, eu cheguei na segunda música e você simplesmente já tinha cantado a minha música favorita do Djavan, que é Samurai. E você sabe que Samurai tem se tornado a queridinha das pistas. Então todos os DJs de festas que eu vou tocam Samurai. E é uma música que me lembra muito uma pessoa. É, que pessoa? Ai, não vem ao caso porque ela desapareceu. Ela desapareceu, mas é assim. Desapareceu, é. Deixou boas lembranças, mas não. Queria, inclusive, mandar um beijo a Tia Má, que eu adoro ela também. Ela é maravilhosa. Maravilhosa. Até furei com ela outro dia, que eu fazia uma live, Que chamei ela e tal. absurdo! É, só que eu não tava bem, enfim, né? Coronavírus, gente, tá mexendo muito com a gente. E aí, por isso, mas eu tô aqui, ó. Desde cedo. Hoje o Felipe deu uma passadinha rapidinho, desapareceu já também. Felipe tá no banheirão direto, não quer nem saber mais O de live, Felipe, eu acho entendeu? que ele deve estar procurando alguma outra sambista para ficar na porta. Porque ele disse que você não tá pagando bem ele para poder ficar lá. O que é isso, gente? É, o Felipe é assim, gente. Vocês que gostam dele, vocês que são fãs dele, fica aí. Pois saiba. Mas hoje estava bombando. Vem cá, Tereza. É, vai ter um festival, né? Fala do Tete Palusa, mas eu acho que tem que ter o Tete Tchela. Qual Coachella? É você chamar todo mundo. Olha aí, ó. Roberta chegou, olha. Roberta chegou. Eu vou sair que você Então, chama Roberta. Tá tá. aqui, olha. Tá Tá? bom. Que é... Vou clicar nela. Vai dormir, piranha. Beijo. Beijo, te amo. Beijo, te amo também. Essas minhas amizades, gente, sinceramente, sabe? Os meus critérios de amizade, fazer o quê, né? Rainhas da madrugada, Amiga, eu falei com você ontem, mas eu tenho motivos, depois eu te... Me dê motivos. Depois te explico no áudio. Tá? Me perdoa, eu tô aqui com você amor, a toda gente tá. noite, amor. Amor, Toda a gente noite. tá falando de Djavan, são 2h38, desde as 10 da noite. São o Você quê? tá São gênia. 4 horas e 38 minutos falando de Djavan. 4 da manhã, dor no apogeu. É isso. A lua já se escondeu, vestindo o céu de puro breu. Olha, gente, a Tereza, eu vim aqui para falar bem da Tereza. A Tereza é essa pessoa que está reverenciando todos esses compositores, mas ela é uma compositora inacreditável. Inacreditável. Essa mulher. Era Mônica Salmaso, canto, né, da Mônica, que é Muito foda, tá né? meio dando pausa, por isso que eu tô dando pausa também. Pausa. E aí, gente? Pois é. E aí, eu botei isso aqui Cara, para eu te ouvir extraí melhor, mas da agora eu grana. não sei Não, mais se isso agora é foi, bom. agora foi. Foi? Agora foi. Só isso, para dizer que você é uma compositora muito legal esse negócio, que eu acho que isso aqui tá ruim. Para Isso. escutar, é melhor. Vocês estão me ouvindo? Tá tudo bem? Deixa eu ver se tá bem. Tá Eu acho que ouvindo? tá bem. Tá. Tá bem, tá. Ó, Tia Má, socorro. Eu acho que é uma das mulheres mais fundamentais para esse país. Acho que a gente devia trocar imediatamente o presidente da República por Tia Má, inclusive. Eu acho que tudo está ali resolvido. Né? E é Djavan, né, o papo? Sim. Lavoura Djavan.
Peraí, deixa eu pensar. Gente, essa festa depois do Tereza, o Chris Tinder's The Party, vai ser um negócio que eu não sei explicar. Eu vou ter que alugar um corpo. Eu vou usar o meu tanto que eu vou ter que pegar um corpo de. Vou ter que alugar o corpo de alguém. Eu vou alugar o corpo, vou te dizer. Tenho certeza. Eu não sei, mas eu acho que sim. Ah, vou chorar. Djavan tem muita coisa boa, cara. Não sei, falar do Djavan, o Djavan é muito a identidade. Um dia frio já rolou? Bom lugar para ler um livro. Não, não. Eu acho essa música muito linda. Eu acho que ela fala muito do que a gente está vivendo hoje, né? Um dia frio, um bom lugar para ler um livro. O pensamento lá em você. Eu sem você não vivo. Um dia frio, toda a fragilidade incide. O pensamento lá em você. Tudo me divide. Ah, não lembro da letra mais. Longe da felicidade. Felicidade, todas as suas luzes. Te desejo como ao ar, mais que tudo. Eu tenho saudade de sentir esse sentimento. Vamos fazer, já vou comentar. Sim, sim. É porque te desejo mais que tudo é uma coisa muito longe de mim. Tá longe. Porque te desejo mais que tudo é quase que tipo, te desejo mais que tudo, pra mim é desejar andar na rua, quase. Pra mim é isso. É a festa do Chris Tinder. Te desejo mais que tudo. Mesmo por toda a riqueza dos sheiks árabes, não te esquecerei um dia, nem um dia. Espero com a força do pensamento recriar a luz que me trará você. E tudo nascerá mais belo, verde, sais azul com amarelo, elo. Não lembro, gente, mas... Com todas as cores para enfeitar amores gris. E tudo nascerá mais belo, verde, faz o azul. Eu lembro daquela novela maravilhosa. Não é mais tão maravilhosa. Na época era maravilhosa. Qual era a novela? Era... Uma que a Carolina Ferraz tinha aquela boca maravilhosa da Carolina que Ferraz fechada no rosto. Ah, essa? Não, não era do Sorrica. Era uma que ela beijava o do Moscovitz, que o do Moscovitz era piloto de avião e ele era preso injustamente. Que tinha a Branca. A Branca, Suzana Vieira. Suzana Vieira. Eu lembro, mas eu não lembro. Mas eu lembro da música. E eles deitavam, rolavam na areia. Lembro tanto. Era muito bonito. Mas a Tia Má pediu uma música, que essa eu sei toda. Que era o... Amor Me ajuda, puro. Amigo. Amor puro. Essa eu sei cantar inteira. Então canta essa. Canta essa. O que é dentro do meu coração eu tenho guardado pra te dar. E todas as horas que o tempo tem pra me conceder são tuas até morrer. E a tua história eu não sei. Mas me diga só o que for bom. Um amor tão puro que ainda nem sabe a força que tem. É teu e de mais ninguém. Te adoro em tudo, tudo, tudo. Quero mais que tudo, tudo. Te amar sem limites. Viver uma grande história. Te adoro em tudo, tudo, tudo. Quero mais que tudo, tudo. Te amar sem limites. Viver uma grande história.
aqui ou em outro lugar que pode ser feio ou bonito, se nós estivermos juntos, haverá um céu azul. Oh, tudo, tudo, tudo. Quero mais que tudo, tudo, te amar sem limite, viver uma grande história. Te adoro em tudo, tudo, tudo. Quero mais que tudo, tudo, te amar sem limite, viver uma grande história. Obrigada, meu amor. Te amar, tá pra você, amor puro. Amor puro, te amar. Cara, eu aprendo todo dia com essa mulher, sabe? Eu calço minha chinelinha, como ela diz. Bota sua sandalinha, eu boto a minha da minha casa. Tira o sapatinho e bota o pé no chão. É, tira o sapatinho, bota o pé no chão. Boto todo dia meu pé no chão, te amar, por sua causa, viu? Obrigada, amor. Amo você, Tereza, amo você, te amar. Obrigada, amores. Até amanhã. Javan! Beijo. Beijo. Até amanhã. Beijo, beijo. Beijo. Ó, Adriana Pena tá aqui assistindo. Adriana, um beijo para você. A Adriana faz as redes sociais do Djavan. Eu queria que você falasse para ele que a gente está desde 11h20. Foi a hora que eu entrei, 11h17, 11h20. Agora são 2h47 e a gente está esse tempo todo falando dele, cantando as músicas dele, tá? Fala para ele, para mim, por favor. Preta Ferreira, maravilhosa. Vou cantar mais. Me empolguei aqui. A gente fez Lilás, a gente fez Ninho do Equador, Baile, Alívio, Outono, faltando um pedaço. Eu vou fazer. Meu bem querer é segredo, é sagrado, está sacramentado em meu coração. Meu bem querer tem um quê de pecado acariciado pela emoção. Meu bem querer, meu encanto, tô sofrendo tanto. Amor, e o que é o sofrer para mim que estou jurado pra morrer de Que coisa maravilhosa, gente. Vou atender o pedido da Flávia Oliveira. Peraí. Ela pediu seduzir. E eu não quero errar, não. Cantar é mover o dom. Do fundo de uma paixão, seduzir as pedras, catedrais, coração. Amar é perder o tom nas comas da ilusão. Revelar todo sentido, vou andar, vou voar pra ver o mundo. Nem que eu bebesse um mar, encheria o que eu tenho de fundo. Vou andar, vou voar pra ver o mundo. Nem que eu bebesse um mar, encheria o que eu tenho de fundo. Cantar é mover o dom no, do fundo de uma paixão, seduzir as pedras, catedrais, coração. Amar
é perder o tom nas comas da ilusão, revelar todo sentido. Vou andar, vou voar pra ver o mundo. Nem que eu bebesse um mar, encheria o que eu tenho de fundo. Vou andar, vou voar pra ver o mundo. Nem que eu bebesse um mar, encheria o que eu tenho de fundo. Amo muito, muito. Mera luz que invade a tarde cinzenta e algumas folhas deitam sob a estrada. O frio é o agasalho que esquenta o coração gelado quando venta, movendo a alma abandonada. Resto de sonhos sobre um novo dia, amores nos vagões, vagões nos trilhos. Parece que quem parte é a ferrovia, que mesmo não te vendo, te vigia. Como mãe, como mãe que dorme olhando os filhos com os olhos na estrada. E no mistério solitário da penugem, vê-se a vida correndo parada, como se não existisse chegada na tarde distante, ferrugem ou nada. Isso é Orlando de Moraes com Djavan. Linda, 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 linda. Vou dormir. Eu amo, como mãe que dorme olhando os trilhos com os olhos na estrada. Nossa Senhora, é muito lindo isso, gente. Eu quero agradecer a todo mundo que passou aqui. Preta Ferreira, você é um anjo. Você é um anjo, você é maravilhosa. Oceano, eu já cantei. Não já cantei Oceano, não, gente? Pedroca. Eu acho que eu já cantei Oceano, hein? Lucinho, eu não cantei Oceano, não? Então, eu queria terminar com azul. Porque eu acho que azul é uma cor que une a gente, sabe? Assim, azul é uma cor que a gente tem que ter na nossa mente. Um guia espiritual me passou isso. Eu queria passar isso para vocês. Quando a gente for dormir, a gente se imaginar em volta de um tubo azul. A gente, quem a gente gosta, quem a gente ama, quem a gente quer ver protegido, sabe? A gente se imaginar dentro de um cubo, dentro de um círculo, dentro de um tubo, o azul circundando a gente. É bem importante nesse momento. Eu queria desejar isso para vocês, tá? Sei lá, todo mundo que passou aqui, todo mundo que eu amo, que eu gosto, gente que eu não conheço, que eu não tenho intimidade, mas que a gente está aqui trocando energia. Vamos imaginar essa cor, que essa cor faz muito bem para a gente. Vamos imaginar quem a gente ama, quem a gente gosta, dentro de alguma coisa azul. Qualquer coisa azul, tá? Amanhã, outro dia, lua sai,
ventania, abraça uma nuvem que passa no ar, beija, brinca e deixa passar. E luar de outro dia, meu olhar surgia nas contas de estrelas perdidas no mar, pra chover de emoção trovejar. Raio se libertou, clareou muito mais. Se encantou pela cor lilás, não é essa música? Prata na luz do amor, céu azul. Eu quero ver o pôr do sol. Lindo como ele só. E gente para ver e viajar no seu mar. Gente, essa é lilás, não é azul? Deus abençoe os bêbados, sabia? A gente está juntinho com os idosos e com as crianças, sabia? A gente tá no mesmo campo semântico. Eu não sei se vem de Deus do céu ficar azul ou virá dos olhos teus essa cor que azuleja o dia. Se acaso anoitecer do céu perder o azul entre o mar e o entardecer, alga marinha vá na maresia buscar ali um cheiro de azul. Essa cor não sai de mim. Bate, finca pé, a sangue de rei até o sol nascer amarelinho, queimando mansinho, cedinho, cedinho, cedinho. Corre, vai dizer pro meu benzinho, um dizer assim, que o amor é azulzinho. Até o sol nascer amarelinho, queimando mansinho, cedinho, cedinho, cedinho. Corre, vai dizer pro meu benzinho, um dizer assim, o amor é azulzinho. Eu não sei se vem de Deus, ó, do céu ficar azul, ou virá dos olhos teus essa cor que azuleja o dia, se acaso anoitecer. Do céu perder o azul, entre o mar e o entardecer, alga marinha vá na maresia buscar ali um cheiro de azul. Essa cor não sai de mim. Bate, finca pé, a sangue de rei até o sol nascer amarelinho, queimando mansinho, cedinho, cedinho, cedinho. Corre, vai dizer pro meu benzinho, um dizer assim, que o amor é azulzinho. Até o sol nascer amarelinho, queimando mansinho, cedinho, cedinho, cedinho. Corre, vai dizer pro meu benzinho, um dizer assim, que o amor é azulzinho. Amores, um beijo. Eu amei essa live, mas eu amei muito, muito. Gente, ó, 2h59. Vou deixar virar 3 pra gente fazer história aqui. Ó, 3. Eu comecei 10h20. 11, 12, 1, 2. Gente, quase 5 horas de live cantando Djavan. Deu para entender a importância dele, não deu? Só queria falar isso só. Amo vocês. Até amanhã. Beijo. Beijo, Feibi! Djavan é foda!